Gente, invoca o Wither, caramba! Caramba, o Wither tá aqui, galera, ferrou! Ele tá se regenerando, ele tá crescendo, ele tá acabando com o shield dele. Na hora que a vida dele coisar, vai dar uma explosão. Bum! Fala aí, pessoal! Tudo certo? Aqui quem tá falando é o Donatello. E galera, de novo com mais um vídeo de saga aqui pra vocês. Mais um vídeo do dia, beleza? Porque agora eu estou postando 2 vídeos por dia. Então se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nem o de saga e nem o segundo vídeo do canal, beleza? Tá saindo esse de saga agora, galera, e vai sair um mais tarde lá pras 5 horas da tarde, entendeu? Então você se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum dos vídeos, porque hoje, talvez, eu vou trazer a minha série nova, entendeu? E é uma série muito épica, que eu tinha terminado Explorador de Mundos, e agora eu vou começar outra muito legal que eu queria começar faz muito tempo mesmo. Mas bora lá então, continuar aqui o nosso vídeo de saga, beleza? Mas seguinte, galera, eu sei que vocês estão adorando saga, e esse vídeo aqui, eu creio que vai ser um pouco difícil. Sai daqui, corpo perfeito da mãe! Tá, eu matei o Creeper. Mas galera, eu creio que esse vídeo aqui ele vai ser muito longo, então já espero que vocês deixem o seu like aí, pega uma coisinha pra vocês comer, porque hoje a gente vai demorar um pouquinho, meus amigos. Hoje a gente vai fazer uma asa de dragão. É, vocês devem estar se perguntando assim pra mim, ô Donatello, por que que você vai fazer uma asa de dragão se você tem os seus morphs aqui que você consegue transformar numa borboleta, num vagalume, entendeu? E sair voando, porque galera, pra quem não sabe, a saga vai ter uma guerra, né? Vai ter a guerra entre a T-Queen e o T-King. Então, nessa guerra, a gente não vai poder usar morph. Tá proibido usar morph, porque até ia ser chato, né? Imagina você tentando matar o cara e ele vira um vagaluminho pequenininho ali, que você não consegue nem acertar a espada. É complicado, entendeu? Complicado. Mas, por isso que a gente adicionou esse mod aqui, que dá tipo, algumas asas pra você, né? Entendeu? É meio que um anel que você coloca ele no dedo assim e você fica com asas atrás de vocês. É muito épico mesmo esse negócio, entendeu? Tem como fazer aqui, ó, asa invisível, asa com pena, asa, asa de fada, asa de dragão e asa de ouro, né? Eu vou fazer asa de dragão porque asa de dragão, galera, é topper. É topper mesmo, que é muito massa mesmo. Mas é o seguinte, ó, vamos começar aqui, eu vou explicar pra vocês como que a gente faz passo a passo, né? Eu vou apertar o R aqui pra vocês terem uma noção. A gente vai precisar do quê? A gente vai precisar de barra de ouro, que a gente já tem fácil, né? A gente vai precisar de estrela do Nether, que é um pouco complicada de conseguir. E couro, que na verdade é muito fácil, né? E tem esses negócios aqui, que é barra instável, galera. Essa barra aqui, ela é uma das mais complicadas que existe no Minecraft. Sério, vocês vão entender na hora que eu colocar ela, porque essa barra aqui, a gente tem que craftar antes de 10 segundos, porque senão ela explode. Ela é meio que um átomo. Sabe quando? É tipo uma bomba atômica. Você fez assim, você dividiu o átomo. Na hora que você tiver que juntar, você tem que juntar rápido pra ele não explodir. É complicado, galera. Complicadíssimo, entendeu? E a gente vai ter que fazer um ritual antes pra fazer esse negócio aqui. Vai ser complicado pra dedéu, beleza? Mas é o seguinte, ó. Eu já escolhi, eu já tenho bastante cabeça de Wither aqui, né? Eu tenho 6, na verdade. Eu fiquei dando uma minerada. Deixa eu só arrumar meu inventário aqui rapidinho. Eu dei uma minerada bruta. Opa, foi um. Tá, eu dei uma minerada bruta. Eu tô com 6. Uma minerada não. Eu fui no Nether, matei bastante aquele esqueleto Wither, aquele preto, sabe? Bonitão lá. Eu matei ele. E aconteceu o quê? Eu consegui dropar 3, entendeu? Eu dropei 3 dela pra gente conseguir fazer. Mano, o que que tá acontecendo com o meu inventário? Meu inventário tá bugando, velho. Que isso? Vocês estão vendo isso? Meu inventário tá bugando, não tô apertando nada. Mas tudo bem, ó. A gente conseguiu pegar crânio de esqueleto Wither, que é aquele esqueleto que você invoca Wither. Pra quem não sabe que é o Wither, é o bicho final do Minecraft. Por exemplo, isso, entendeu? Não é o Ender Dragon, eu acho. É, agora eu não sei. Eu acho que é o Ender Dragon, mas tem o Wither também, entendeu? Esse Wither, ele dropa a Nether Star, que é aquela estrela do Nether que a gente vai precisar para fazer a asa, entendeu? Então a gente pode conseguir dropar 2 dele. Com essas 2 aí, a gente pode fazer uma asa pra dar de presente pra alguém do nosso time, entendeu? Ou pode fazer a Extreme Furnace. Só que aquela Extreme Furnace é muito mais complicada de fazer do que essa asa, entendeu? Pelo que eu acho, né? Mas é o seguinte, galera, ó, eu vou começar aqui, eu vou tentar achar algum lugar pra gente já spawnar esse Wither aqui, porque, galera, sinceramente, o Wither vai ser muito fácil da gente matar, a gente tá de ultimate. Pra vocês terem noção, a minha espada dá 46 de dano, e eu também acabei fazendo um arco de força 5, chama 3, impacto 2 e infinidade, entendeu? Então,
Ele tá muito forte. Não tenho porquê, tipo, de eu morrer pro Wither, mas eu também tenho uma ação do capiroto aqui. Se precisar, a gente usa também, entendeu? Mas bora descer lá embaixo. Vamos colocar o Wither aqui por perto. Porque, pra quem não sabe, o Wither explode tudo, galera. Então, ele é meio complicado de se matar. Mas nada que uma espadada de ultimate resolva, né? Eu vou tentar colocar ele aqui pela caverna, porque senão ele vai explodir tudo o que a gente tem lá dentro, né? Eu só não quero colocar ele num lugar que ele pode sair, galera. Porque ele explode tudo e ele fica voando. E é muito chato isso, velho. Sério, é muito chato mesmo. Tá, eu acho que eu vou ativar meu morph aqui de vagalume. E vou tentar voltar lá da onde que eu vim. Calma aí, rapidamente. Volta rapidão. Nossa, tá meio bugado esse morph. Volta lá, Donatello. Muito bom. Eu acho que eu vou invocar ele aqui mesmo. Eu acho que o pessoal não vai ligar se explodir um pouquinho. Depois a gente arruma, né? Tá. Deixa eu só ver se esse diamante é troll só. Eu não consigo ver. Mas tudo bem. Vamos lá, galera. Bora começar a invocar o Wither aqui. Eu acho que é assim, se eu não me engano. 3, ok. Agora a gente pega a cabeça. Coloca uma aqui. Outra aqui. E outra aqui. A gente invoca o Wither. Caramba. Caramba, o Wither tá aqui, galera. Ferrou. Ele tá se regenerando, ele tá crescendo, ele tá acabando com o shield dele. Na hora que a vida dele coisar, vai dar uma explosão. Bum! Sabia. Invocou, galera, invocou. É agora. É agora que a gente mata ele. É agora. Ó a vida dele, galera. A vida dele já foi pela metade. Agora só mais uma espadada. Matamos. Conseguimos matar. Tá bom, ele dropou? Deixa eu ver. Tá, ele dropou o que eu queria. Ele dropou essa runa de divisão aqui. E também dropou a estrela do Nether. Caramba. Muito boa, galera. Muito boa mesmo. Conseguimos a estrela do Nether e também conseguimos a runa de divisão, né? Eu ia até matar o outro Wither aqui, só que eu não sei se vai ser tão importante assim, porque eu tava querendo fazer outra coisa com essas cabeças de Wither. Só não sei o que, né? Mas, vamos ver. Se não tiver outra coisa pra fazer, eu mesmo mato o Wither agora de novo, entendeu? Porque eu acho que eu vou matar o Wither. Eu acho que eu vou matar ele de novo, galera. Não tô nem vendo. Então vamos fazer o seguinte, ó. Bora invocar aqui pra gente ficar com duas Nether Stars, né? Beleza, mais um. Nossa, o duro aqui já tá meio quebradinha a nossa base, né? Vou invocar ele ali de novo no mesmo lugar, pra não quebrar em vários lugares, né? Então tudo bem, invoca aqui, coloca a cabeça, duas cabeças, três cabeças, invocou. Ferrou, pega o arco na mão. Nossa, galera, eu falei pra vocês que esse Wither não tem nem chance com a gente, porque a gente tá de ultimate, velho. Ultimate é muito forte, mas vem cá, Witherzão. Vamos ver se você é bom mesmo. Já toma uma na boca aqui, ó. Já toma umas flechadas na boca aqui de ultimate. Eu tô errando tudo, por incrível que pareça. Mas, olha, a gente consegue matar ele só na flechada. A gente mata aqui na espadada pra mostrar que a gente é forte mesmo, tá vendo? Mas beleza, galera, agora a gente tem duas estrelas do Nether. Dá pra gente fazer duas. Dá pra gente tentar fazer duas asas, né, de dragão. Só que a gente não vai fazer isso. A gente vai fazer o quê? A gente vai ver de fazer agora o ritual pra gente conseguir ativar a runa de divisão, né? Eu não sei se ela está ativada. Ela tá inativa. Tá inativa. A gente vai ter que ativar ela, só que tem um porém. Pra gente ativar ela, a gente vai precisar do quê? Vai precisar de uma mesa de encantamento, de uma enchantment table. Vamos ver aqui se tem encantamento. Deixa eu ver aqui. Tem uma mesa de encantamento, vamos ver como que faz. Tá, a gente vai precisar de um livrinho e tal, e obsidian. Eu não sei onde tem obsidian, a não ser no quarto do Loki, né? Mas eu acho que o Loki ia ficar um pouco triste se eu acabasse quebrando o quarto dele. Então é melhor a gente não quebrar o quarto dele, entendeu? E eu acho que é melhor a gente não quebrar. Só deixa eu dar uma olhada nos baús aqui, pra ver se alguém guardou, né? Vai que alguém de bom grado veio aqui e falou assim, Donatello, você vai precisar futuramente, toma aí algumas obsidian. Eu acho que não, eu acho que não aconteceu isso. Pelo jeito não aconteceu, galera. Pelo jeito, a gente tá sem obsidian mesmo. Não tenho nenhuma aqui na minha backpack. A gente tá sem nenhuma mesmo, galera. Estamos sem nenhuma mesmo. Só deixa eu dar uma olhada aqui no meu quarto aqui, que eu tenho um lugar secreto, galera. Fala baixo, ó. Eu tenho um lugar que tá duplicando bastante ouro, porque a gente vai fazer o quê? A gente vai começar a fazer bastante maçã do capiroto. Porque... até porque a maçã do capiroto é muito bom, entendeu? Então a gente vai fazer bastante dela, já que a gente tem bastante ouro aqui, né? Vou colocar pra craftar aqui mais. Eu só não entendi por que essa daqui não duplicou, né? Mas... tudo bem. Se ela não quis duplicar, né? O problema é dela, né, gente? A gente tá aqui ajudando a duplicação e tudo mais. Mas deixa eu tampar aqui antes que alguém entre aqui, né? Vai que alguém entra aqui e vê, né? Beleza. Vamos fazer o seguinte agora, galera. A gente precisa fazer uma enchantment table. Só que a gente não tem obsidian. E eu tava querendo tanto pegar uma obsidiazinha aqui do Loki. Deixa eu ver quantas que é, na verdade. Encantamento. Vamos escrever mesa de encantamento aqui. Vamos ver quantos que é. É 4. É 4 e um livro, né? Eu acho melhor eu ir na minha base lá de cima, galera. Porque eu tenho, pra quem não sabe, eu tenho uma base, né? Lá em cima, que na verdade, lá em cima não. É escondida.
Tem uma base escondida. Eu quase falei minha base aqui, sou meio burrito, né? Mas eu tenho uma base e eu vou lá nela pra ver se a gente acha o quê? Pra ver se a gente pega a mesa de encantamento, né? Porque, pra quem não sabe, eu tenho uma mesa de encantamento naquela minha base. Então eu vou lá pegar ela e eu já volto aqui. E a gente tem que voltar basicamente à noite, porque a gente vai precisar fazer meio que um ritual, entendeu? E esse ritual, ele só é feito à noite. Então eu vou pegar a mesa de encantamento e eu volto com vocês à noite. Galera, já estou aqui dentro, ó, já estou aqui fora, na verdade, né? Eu estou pronto aqui pra fazer o ritual. Eu só preciso de um zumbi aqui pra ser minha cobaia. Vem cá, zumbizinho, me segue aqui, amigo, tudo bom? Vem comigo, ó, porque, galera, eu fiz um relógio pra mostrar certinho quando a lua estiver em cima da gente. Vamos fazer o seguinte, ó, coloca aqui redstone em volta, espera o zumbi vir. Vem, zumbizão, zumbi, não buga agora, vem aqui, beleza. Agora a gente tem que esperar a lua ficar em cima da nossa cabeça e a gente mata o zumbi aqui dentro, gente. Espera, vocês vão ver que bacana que vai fazer. Vai fazer tipo meio que um lugar de ritual, meio cabreiro, você vai ver. Calma, fica aqui perto da gente, zumbi, não corre. Não corre muito, espera ficar certinho em cima. Calma, relógio. Olha, eu fiz um relógio aqui porque o relógio mostra certinho quando a lua fica certinho assim em cima de você, tá? Mas vamos lá, calma. Tomara que dê certo, gente. Tomara que dê certo, porque senão vai ser muito complicado de fazer. Tá, vamos ficar com esse negócio aqui na mão já. Pra qualquer coisa, né? A gente já tem algum negócio pra fazer. Deixa eu jogar umas coisas fora aqui. Vai que dá ruim, né? Beleza, tá ficando, galera. Tá ficando, olha só. Tô vendo o relógio aqui. Daqui a pouco ela vai estar certinho em cima da gente. Calma, traz o zumbi pra cá. Muito bem. Vai, mais um pouquinho. A gente tem que deixar certinho, galera. Na hora que ela tiver certinho aqui. Deixa eu matar esse esqueleto aqui, rapidão. Sai, esqueleto. Nossa senhora, deixa eu ativar aqui, ó. Calma, deixa eu clicar. Eita, o ritual precisa de redstone circo. Matei, calma, matei. Caiu, caramba, galera, vocês viram isso. O ritual tá feito. Ritual foi feito, galera. Está ativado, as duas aqui. Runa, caramba. Que loucura, velho, que loucura. Conseguimos fazer quando a lua tava certinha aqui no ponto da nossa enchantment table, beleza? Mas é agora, galera, que a gente vai fazer a nossa asa perfeita, beleza? Eu só queria ir num lugar seguro, né? Deixa eu ativar meu morph aqui, que a gente vai num lugar seguro agora. Ui, eu tava com medo de não dar certo, galera. Sorte que deu certo. Só que eu tenho que tirar aquela enchantment table, né? Eu acho que eu vou tirar aquela enchantment table e levar embora, porque não vou deixar esse aqui negócio de graça aqui não, filho. Não vou deixar de graça pra qualquer um aqui não. Calma, vamos pegar a enchantment table de volta aqui. Muito bom, muito bom. Tem um lobão, inclusive, aqui, mas tudo bem, né? Tá, galera, vocês viram que bacana, ficou tudo roxo. Parecia, tipo, outro lugar, né? Ficou legal, ficou legal. Mas bora fazer o seguinte, ó. Eu preciso ir em um lugar pra gente começar a craftar, né? Os nossos itens agora da asa, que no caso é aquele material que não fica estável, né? Aquele material que pode explodir a qualquer momento. Vamos fazer isso aqui, em cima desse lugar aqui, porque a gente precisa de um lugar secreto, basicamente assim, né? Podemos dizer um lugar secretinho, né? Inclusive, depois eu vou pegar esses tubos aqui, hein, galera? Esses tubos aqui parece ser bom, parece ser útil. Ó, vamos encher aqui de madeira. Calma aí, deixa eu sair do morph, né? Porque o morph é meio bugado pra colocar bloco. E a gente já faz aqui o nosso minério que não fica estável, né? Porque daí a gente consegue fazer a famosa asa de dragão. Calma aí que eu tô tentando pegar o machado aqui. Beleza, galera. Agora chegou o momento tão esperado do público. Chegou o momento mais aguardado, que a gente fazer a nossa querida asa de dragão, né? Primeiramente eu vou fazer aqui uma workbench. Uma mesa de trabalho, né? Calma aí que eu fiz errado. Beleza, a gente faz uma mesa de trabalho aqui. Que a gente vai precisar fazer o que nela? A gente vai precisar... Agora é a hora, galera. Vamos estralar os dedos aqui, ó. Estrala os dedinhos, porque agora é a hora da gente fazer o que? Agora é a hora da gente... Deixa eu limpar o baú primeiro, né? Calma, pra não dar nenhum problema, porque a gente tem que ser muito rápido, galera. A gente tem que ser mais rápido que o Flash, literalmente. Deixa eu colocar umas tochinhas aqui pra iluminar. A gente tem que ser mais rápido que o Flash, e é verdade. Tipo, eu não tô zoando, é verdade mesmo. Porque se a gente demorar qualquer segundo, a gente pode explodir. Explode na nossa mão, pra você ter noção, entendeu? Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Então eu já vou deixar os minérios aqui na bala, entendeu? Pra não ter problema algum da gente conseguir. Deixa eu ver aqui quantos que é 4, né? Deixa eu deixar já 4 horinhas aqui certinho. Beleza, galera. Chegou a hora tão esperada. Só deixa eu ver aqui se tá certo o crafting dela, né? Anel. Anel, beleza. Tá, vamos ver. Anel, a gente clica em crafting. Vai ser 2 aqui. Tá, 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 tal. Beleza. Eu acho que eu sei. Eu acho que eu vou lembrar na hora. Mas chegou a hora, galera, da gente fazer o minério que não fica instável. Vamos já fazer 2 de uma vez, né? Porque a gente vai precisar de 2, obviamente. E a gente tem que ser rápido, galera. Chegou a hora, momento final, literalmente, porque agora a gente tem que ser rápido. Opa, coloca um aqui.
Coloca o outro lá, fecha aqui, coloca pra cá, faz aqui, pega isso daqui. Ferrou, galera. Eu não vou conseguir. Consegui! Ufa! Conseguimos, velho. Vocês viram que o minério tava ficando vermelho? Isso, ele ia explodir. Sinceramente, eu já vou fazer o minério aqui. Mas, galera, dá um ligue aqui. Calma aí, rapidinho. Dá um ligue na nossa asa de dragão. Agora a gente não precisa mais de morph pra voar. Agora a gente pode voar de Donatella. Olha que louco. Nossa, que bonito, galera. Olha essa asa de dragão. Ela fica combinando com a minha armadura. Ó, bem dark. Na verdade, ela não parece a asa da The Queen? Olha só, parece que a gente fez a asa da The Queen, velho. Caramba, que loucura. Parece mesmo. Parece muito igual, olha só, deixa eu renderizar aqui o mapa, né, que tá meio bugado. Mas se liga, fala se não parece, galera. Vou ficar aqui de ladinho aqui, ó, vou dar F5 pra vocês verem. Dá uma olhada, ó, parece muito igual, olha lá. Nossa senhora, agora a gente tá top, galera. Agora a gente pode voar aqui com o Donatella. Agora sim, os caras vão ver, assim, vai falar: caramba, o Donatella tá voando. E eu vou falar, é isso mesmo, o Donatella está com uma asa muito magnífica. Mas olha só, galera, eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou fazer outro minério aqui instável pra vocês verem, né? Que eles podem explodir a qualquer momento. Quer ver? Vou fazer só um só. Só pra vocês verem que ele podia explodir na minha cara mesmo. Quer ver? Fiz um. Vou deixar ele aqui na crafting table. Ó, ele vai ter um tempo dele, tá vendo? Ele tá ficando vermelho. 7 segundos pra ele explodir. 5, 4, 3, 2, 1 e... Pum! Explodiu. Calma, peraí, por que ele não explodiu? Peraí, galera. Eu achava que ele explodia. Será que ele bugou? Caramba! Quer ver? Se eu tirar do craft... É, se tirar do crafting, ele explode. Ele explode a gente. E a gente já vem parar aqui na nossa base secreta, né? Opa, calma. Na nossa base secreta, né, galera? Mas é o seguinte, ó. A gente fez a asinha de dragão aqui. Muito bonita mesmo, entendeu? Eu adorei essa asinha de dragão aqui. Inclusive, eu vou apertar aqui o mapa. E, na verdade, não. Eu não vou apertar o mapa, não vou apertar nada. Eu ia querer sair pra fora, né? Pra zoar com a minha asinha de dragão. Mas só que vocês iam descobrir na onde que é a minha base. É, só se eu cair... Deixa eu ver se tem um jeito de eu cair sem vocês perceberem onde que é minha base. Na verdade, não tem como, velho. Calma, ó, eu vou deixar a tela preta rapidinho. Pum, deixei a tela preta. Agora eu vou sair, calma, calma. Quando eu sair, eu mostro pra vocês onde que é a base. 3, 2, 1 e... Podem olhar, galera, olha só. A gente saiu aqui, eu não mostrei onde que é a base, obviamente, né, eu só saí dela. Mas olha só, galera, a gente tá voando agora, a gente consegue voar porque a gente tem uma asazinha de dragão perfeita, velho. Olha que louco, não, vamos tentar achar alguém, porque se a gente achar alguém e mostrar pra eles que a gente já tá com uma asa de dragão já, eles vão ficar tipo assim: caramba, Donatello, como que você fez isso? Você é doido da cabeça, né? Porque, velho, isso daqui demora, galera, isso daqui demora pra caramba pra fazer, sinceramente, tá? Mas é isso, galera, eu acho que o vídeo... vai terminando por aqui, né? Eu achei que até esse é um pouco mais complicado. É que pra vocês foi rapidinho, né? Mas eu tive que ficar esperando aqui escurecer o dia, entendeu? Deixar certinho aqui a noite, né? A lua certinha com a Enchantment Table. Mas é isso, já estamos com a nossa asinha de dragão linda e perfeita aqui. Agora a gente pode voar pelo servidor inteiro sem morph. Olha que louco, tá vendo? Mas galera, espero que vocês tenham gostado aí. Deixa seu like aí se você for inscrito fiel. E é isso, valeu, falou e... Donatello saindo, fui!